fugindo. O que é que eu vou estar fazendo, Clara? Só confirmando que tenho culpa. A gente está sendo sufocado. A cada pouco. Alguma coisa lá em cima da lábia para discricionário. E nós desconhecemos a razão? Não pode ser tão grave. Volta para a cama, Clara. Eu tinha um sono. Quero ficar com você. Prefiro ficar sozinho. Eu te incomodo, não é? Eu, Valdemir, tua mãe, todos os que querem abrir os seus olhos. Para. Vocês estão impressionados. Antes fosse. Você lembra quem escreveu? Ele quem? O Cláudio. Ele é um idiota. Será que tanto assim? Ele disse que os vermelhos são agora os donos exclusivos da TV. E que filme comunista, filme e reportagem, campeão solto. E que mesmo punir os responsáveis que têm as rédeas, garante a votação. Olha, me dá vontade. Ah, não é difícil prever que isso vai acabar. Está na cara. Para. Eles prometeram não me levar. Deixaram que eu me apresentasse. Espontaneamente. Espontaneamente? Deixa de ser bobo. Se você não for, eles invadem a casa. Eles vêm mesmo, como já fizeram com os outros. Tati, vem cá. Vai embora. É melhor tentar do que ficar aqui parado me esperando. Clara, me ouça. Eu não sou um criminoso. Eu sou um diretor de uma TV. Eu tenho responsabilidade. Que país de merda, onde a gente não pode ter a própria opinião. Olha, muitos artistas estão sendo boicotados e mandados para fora do país. E eu sou mais um. Não fiz nada de errado. Eu sou apenas um jornalista, um escritor que expressa suas ideias. Clara, se eu não voltar, Clara. Não. Fala com o meu irmão. Fala. Conversa com ele. Pega pra ele essa cara. Tem interesse de pessoas com pressão na Europa, nos Estados Unidos. O quê? E será que eu tô suspirando pelas alcovas? Então é! Que eu tô sussurrando em você não vai ver todo mundo. Está na natureza, será que será? O que não tem certeza, nem nunca terá. O que não tem conserto, nem nunca terá. O que não tem tamanho. Não! O que será que será? Que vive nas ideias desses amantes que cantam os poetas mais delirantes. Está na romaria dos mutilados, está na fantasia.